eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nesta quarta-feira, dia 5 de julho de 2023. Mas antes de mais nada, deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, vou estar mostrando um método alternativo para a gente estar trocando rodas. Estou numa sessão de convite junto com o amigo Pedrão Ryan Bolt, que vai estar me dando um auxílio para o glitch ficar mais fácil. A gente vai trocar rodas de veículos. Eu vou fazer com os veículos lá da garagem de tunagem, mas você pode fazer com qualquer veículo usando este método aqui. No final a gente vai salvar o veículo. Então, estou no bunker, o amigo está lá dentro, aliás, está chegando lá na oficina de tunagem dele. E aí, ele chegando lá, ele vai me mandar um convite para eu não precisar fazer nenhum teleporte. Então, fica mais fácil ele me convidar. Vou falar também o que a gente vai necessitar para estar fazendo isso, é simples e fácil. Obrigado, meu amigo Pedrão Ryan Bolt, pela força de sempre, muito obrigado, é isso aí, tamo junto. Galera, esse método é um novo método de fazer os carros aqui da garagem de tunagem com a ajuda de um amigo. Você não tem tempo de espera para estar comprando o veículo, então preste atenção. Olha só, saí da oficina do amigo, estou voltando para a minha, ou melhor, estou indo para a minha. Aqui dentro eu vou deixar o meu Magic Slot, exatamente, o meu slot mágico, ok? Se você não sabe como criar um slot mágico, então eu vou deixar aqui a thumb a respeito deste vídeo que eu publiquei há pouco tempo. Vou deixar no primeiro comentário fixado para você fazer, que é simples e fácil. Então vamos lá, galera, olha só. Eu vou pegar este veículo, vou entrar na oficina para a gente fazer uma modificação simples, tá? Muita gente fala que não tem necessidade de fazer modificação, coisa e tal, mas aqui, ó, eu vou só colocar o freio aqui e vou sair. Agora prestem atenção, galera, porque eu não vou mostrar a parte do amigo, ok? Vamos lá. O que que o amigo tem que fazer agora? O amigo pode sair de dentro da oficina dele e ele vai registrar como chefe do seguro service e vai me mandar um convite para eu me associar à organização dele. Então ele já está registrado e ele vai me mandar, olha ali, me mandou, eu vou abrir o telefone e vou aceitar o convite de associado. Agora eu sou um associado dele. Agora, galera, peça o amigo para entrar em qualquer serviço de chefe, seja ele assassino de aluguel, seja ele qualquer coisa, tá, galera? Não importa. Ele simplesmente vai entrar no serviço e vai me avisar, porque eu não estou vendo a mensagem que começou um serviço. Então ele me avisa, e assim que ele me avisar, a gente vai se aproximar do veículo e colocar setinha da direita. Olha só, ele já iniciou o serviço lá. Vou chegar aqui, setinha da direita, e bam, pegou toda a tunagem daquele meu veículo, tá? E agora, galera, prestem atenção que continua o mesmo esquema. A gente não consegue comprar o veículo, né, estando em uma missão. Então peça o amigo para sair da sessão ou ir para o criador, ok? E assim que ele sair da sessão, a gente vai ter a possibilidade de comprar o veículo. Então
o Ryan Bolt vai sair da sessão, ele vai pro criador, olha só, imediatamente o chefe saiu, né, a missão foi cancelada e agora sim a gente pode comprar o veículo. Eu vou comprar este veículo em cima do meu slot mágico, que é essa bat, ok? Vou comprar e nesse intervalo já peça ao amigo para voltar para sua sessão, pois vamos precisar dele aqui para a gente estar salvando o veículo, tá galera? Vou deixar minha restauração aqui dentro da oficina de tunagem. Vou fazer uma modificação rápida aqui no traje para dar o save. O veículo chegou, então este veículo agora é o meu slot mágico, ok? Vamos acessar a oficina, pois agora temos que fazer um save antes de mais nada, ok? Qualquer coisa aí simples, só para dar a bolinha laranja no canto inferior direito. Eu vou trocar aqui o spoiler. Vou colocar esse aqui mesmo. Vamos sair para dar o save, que o veículo é o slot mágico, ok? Vamos entrar novamente, acessar a oficina e agora sim a gente vai fazer o bug para trocar de rodas. Vamos vir em rodas, ok galera? Tipo de roda esportivo, pode ser a comum ou a cromada. Vou deixar para vocês a lista de todas as rodas, tira um print aí, tá? Eu vou fazer com a cromada porque eu vou pegar uma outra roda, que é a Lick-Lick. Então vamos vir aqui, ó, em desconectar. Para quem é do Xbox aí e PS5, vai ter que puxar o cabo de LAN ou então suspender o aplicativo. Assim que eu comprar o dinheiro sair, rapidamente PS duas vezes, vou desconectar a internet. Agora sim, desconecto, volto pro jogo, confirmo o alerta e a gente obviamente vai ser mandado para o modo história. Chegando no modo história, vou pedir o amigo para mandar um convite da sessão para que eu possa estar retornando para a mesma sessão que ele. Então eu vou reconectar a minha party com ele e ele vai me mandar um convite da sessão para eu estar retornando. Mandou. Vou retornar. É isso, galera. Outro detalhe, tá? Se você ainda não faz parte do nosso Discord, então entre no nosso Discord, peça ajuda se você precisar, trocas de carros e tudo mais. O link está no primeiro comentário fixado, tá, galera? Olha só, já estou retornando porque estou dando uma acelerada, o vídeo já está bastante longo. Então vamos lá. Olha só, chegamos aqui, bam! Na verdade, eu coloquei foi esta aqui, tá, galera? Não foi a Lick-Lick. Enfim, ficou lindo assim mesmo. Vamos entrar no veículo. Setinha da direita. Vou tunar o veículo, tá, galera? Porque agora a gente vai salvar. Antes dava para fazer com aquele glitch solo, né, que estava acontecendo, mas ontem foi pateado. Alguns glitches foram pateados aí, tá, galera? Infelizmente, a nossa madrasta não dá sossego. O intuito dela é acabar mesmo com os glitches, pois quer chegar aí com o GTA 6 sem nada disso para perturbá-la. Sem dar dor de cabeça. É isso, galera. Pode escrever aí. Pode escrever aí. Bom, feito isso, já fiz uma modificação, já tunei ele completamente. Cor interna, tá tudo ok. Agora, galera, vamos salvar. Vou levar este veículo até a Arena War. Exatamente. Vamos colocar ele aqui dentro. Olha só, vou substituir aqui por qualquer veículo. Pode ser por este aqui mesmo. Agora, galera, o que que a gente vai fazer? A gente tem que ir até a Penthouse,
Na verdade, é até o cassino, né? Não é a penthouse. A gente vai até o cassino, o amigo já está lá nos esperando. Eu já chamei um veículo pessoal, um outro veículo pessoal. Já estou preparado. O amigo está chegando aqui. Ele vai entrar e vamos entrar no estacionamento do cassino. Não é da penthouse, é do cassino. Chegamos aqui, eu vou sair e o amigo vai ficar no lugar do motorista. Dentro do carro, tem que ficar aí dentro. Agora a gente vai sair e vamos até a boate, tá galera? Vamos até a boate, pega qualquer veículo aí que você quiser. Vamos entrar na garagem aqui da van Speedo. Eu acho que dá para fazer também com o Terror Byte, mas eu vou fazer aqui com a Speedo. Assim que você entrar, dê a opção de seta para direita e option rapidamente, ó. Agora, espera aí uns 5 segundos e cancela isso aqui. Pode sair. Como que eu sei que bugou? Você não pode ter o alerta de saída da boate, olha só. Eu não tenho o alerta de saída, então para estar desbugando, você abre o menu ou o mapa, vai em uma missão que esteja próxima à Arena War, e aqui você pode seguir Anahuac. Eu não segui, porque ele estava desativado, galera, ontem, tá? À noite, ele não estava ativo. E aqui então, no caso, basta você entrar em qualquer missão, até o lobby e sair, galera. E aí a gente já spawna fora da boate. Pega um helicóptero ou um veículo aí e vamos até a Arena War para finalizar o glitch, que é um método aí que já está funcionando de duplicação massiva junto com o amigo. Chegando aqui, entro na Arena War. Vamos pegar o nosso slot mágico, né? Porque este veículo aqui é o slot mágico. Entre nele, olha a placa, working, que eu troquei. Setinha da direita, vamos fazer uma modificação nele. Qualquer coisa, tá, galera? Só para fazer uma modificação simples. E vamos sair da arena. Chegando aqui fora, galera, olha só a placa, working. Liga para o mecânico e solicite um veículo que você vai perder. Indico aí um RH8. Eu tenho aqui dentro da oficina de tunagem. Solicitou? Aguarde 10 segundos e peça ao amigo para sair do carro. Assim que ele sair do carro, vocês vão ver que vai pegar a placa do RH8. Olha só. O amigo vai sair do carro e bam, pegou a placa do RH8 com placas limpas. Dá para fazer duplicação com esse futuraço. Chamei o meu centro de operações móvel e vamos aqui salvar o veículo. É um dos poucos que está funcionando. Pode estar cheio ou vazio, o veículo já foi salvo. Vou voltar para dentro da arena. Só mesmo para mostrar para vocês que os dois veículos estão aqui. O slot mágico, obviamente, e o que a gente acabou de duplicar. Então tá aí essa dica. Se você quiser passar placa, passar cor interna, trocar de rodas usando o slot mágico, faça este método aqui, galera, de duplicar dentro da arena usando a boate e também o cassino. A única coisa que eu peço, compartilhe, comente, like no vídeo, inscreva-se e ative o sininho para as mais notificações aí do YouTube. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.